Filha da puta. Com o rabo enroscado. A nuvem com o rabo enroscado na árvore. Isso é coisa Saci Pererê. Aí. Não, vem que o trem deu conta de enroscado. Teve um dia que pegou um galho bem grandão mesmo, tava coçando atrás do cupim. Fiz boi, é muito inteligente, cara. Depois você gosta do Neymar, né? Aí que... Eu já falei do Neymar. Só, mas não pega ele, eu não deixo você passar agora mesmo. Se não for coçando, você não pega ele. Rapaz, você pegou um galinho pra coçar as costas. Então, joga um galho maior pra ele, pra você ver se ele não coça atrás do cupim. Olha. É.